Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, estamos unidos em oração na capital mariana da fé. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. As nossas boas-vindas e acolhida fraterna aos romeiros peregrinos de Nossa Senhora, fiéis da Arquidiocese de Aparecida, que estão aqui reunidos. Queremos também com alegria acolher a você que nos acompanha pela Rede Aparecida de Comunicação. Você é parte da nossa família, da nossa comunidade, unida em oração aos pés da Padroeira do Brasil. E neste momento queremos apresentar a Deus nossas intenções e os pedidos de oração que trazemos. De modo especial, rezamos por todos os participantes da família dos devotos do Santuário Nacional, nossa família que evangeliza o nosso Brasil e que reza sempre conosco. Rezamos pelo aniversário de ordenação sacerdotal do Padre Luiz Rodrigues Batista, missionário redentorista. Celebramos também a vida, é aniversário natalício do irmão Jeremias Chapo, missionário redentorista, que reside no Seminário Santo Afonso, em Aparecida. Celebra a vida também nosso querido Otávio Lourenço Lopes, ministro extraordinário da Sagrada Comunhão aqui no Santuário Nacional. Nós acolhemos diversas romarias que registraram presença na Casa da Mãe neste domingo, entre elas a Romaria da Paróquia Nossa Senhora do Carmo, de Parnamirim, no Rio Grande do Norte. Sejam bem-vindos, bem-vindas. Também do estado de São Paulo, acolhemos os romeiros de Piraju e Salesópolis. Do estado de Minas Gerais, de Miradouro e Piedade do Rio Grande. Do Paraná, da cidade de Cambé. Rezamos também pela alma de José Ari Marcondes. Os sinos soam em Aparecida no tempo pascal, nos lembrando o amor de Deus e sua gloriosa ressurreição. Jesus está vivo entre os seus discípulos e apóstolos e entre nós. E assim Jesus constrói a nossa comunidade. É no encontro comunitário, no diálogo com os que partilham a mesma fé e escutam a palavra, que Jesus se faz presente, que faz o reino de Deus acontecer no meio de nós, nas atitudes de amor partilhado e doado. Este é o chamado que o Cristo hoje nos apresenta, dar testemunho de sua pessoa no mundo, pois Ele é o reino. Por isso, a comunidade reunida no Senhor é a verdadeira profecia em nosso tempo de agora. Na alegria de estarmos na Casa da Mãe Aparecida, coloquemo-nos em pé, iniciemos a nossa celebração, acolhendo a procissão litúrgica. Cantemos. Ressuscitei, ó Pai, e sempre contigo estou. Sobre mim pousaste a tua mão. Maravilhoso é teu saber. Aleluia, aleluia.
Preside a nossa celebração, nosso querido Dom Sérgio, bispo de Foz do Iguaçu. E neste momento queremos também acolher os concelebrantes que irão se apresentar dizendo o nome e de onde vieram. Sejam todos bem-vindos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Alegro-me em presidir esta Santa Eucaristia e acolho a todos vocês, queridos romeiros, que vieram ao Santuário Nacional, vieram pedir a intercessão da Bem-aventurada Virgem Maria, nossa querida Mãe, Nossa Senhora Aparecida. Saúdo de modo especial os padres concelebrantes, Padre Domingues, aqui do Santuário, Padre Manuel, de Natal, Rio Grande do Norte, e Padre Luciano, da Arquidiocese de Mariana. E quero também fazer uma saudação ao povo da Diocese de Foz do Iguaçu, clero, e todas as lideranças. Vamos participar com fé. O Senhor ressuscitado está conosco. Ó Pai, vós que nos revelais vosso amor e nos socorreis com vossa misericórdia, perdoai-nos, pois pecamos contra vós. Senhor, que sois o eterno sacerdote da nova aliança, tende piedade de nós. Kyrie no templo santo de Deus, tende
piedade de nós. Kyrie. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Ó Deus, o vosso povo sempre exulte pela sua renovação espiritual, alegrando-se com a restituição da glória da adoção divina, possa com firme e grata esperança aguardar o dia da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Liturgia da Palavra, ouvir o Senhor. Cristo é a palavra viva do Pai e incansavelmente presente entre nós. Feliz quem o escuta e parte com ele o pão da vida. Com atenção, ouçamos. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias,
Pedro se dirigiu ao povo, dizendo: O Deus de Abraão, de Isaque, de Jacó, o Deus de nossos antepassados, glorificou o seu servo Jesus. Vós o entregastes e o rejeitastes diante de Pilatos, que estava decidido a soltá-lo. Vós rejeitastes o santo e o justo, e pedistes a libertação para um assassino. Vós matastes o autor da vida, mas Deus o ressuscitou dos mortos, e disso nós somos testemunhas. E agora, meus irmãos, eu sei que vós agistes por ignorância, assim como vossos chefes. Deus, porém, cumpriu desse modo o que havia anunciado pela boca de todos os profetas, que o seu Cristo haveria de sofrer. Arrependei-vos, portanto, e convertei-vos, para que vossos pecados sejam perdoados. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Sobre nós fazei brilhar o esplendor de vossa face. Sobre nós fazei brilhar o esplendor de vossa face. Quando eu chamo, respondei-me, ó meu Deus, minha justiça. Vós que soubeste aliviar-me nos momentos de aflição, atendei-me por piedade, escutai minha oração. Atendei-me por piedade, escutai minha oração. Sobre nós fazei brilhar o esplendor de vossa face. Compreendei que nosso Deus faz maravilhas por seu servo, e que o Senhor me ouvirá quando lhe faço a minha prece. Muitos há que se perguntam quem nos dá felicidade. Sobre nós fazei brilhar o esplendor de vossa face. Sobre nós fazei brilhar o esplendor de vossa face. Eu tranquilo vou deitar-me, na paz logo adormeço, pois só vós, ó Senhor Deus, dais segurança à minha vida. Eu tranquilo vou deitar-me, na paz logo adormeço, pois só vós, ó Senhor Deus, dais segurança à minha vida. Sobre nós fazei brilhar o esplendor de vossa face. Leitura da primeira carta de São João. Meus filhinhos, escrevo isto para que não pequeis. No entanto, se alguém pecar, temos junto do Pai um defensor, Jesus Cristo, o justo. Ele é a vítima de expiação pelos nossos pecados, e não só pelos nossos, mas também pelos pecados do mundo inteiro. Para saber que o conhecemos, vejamos se guardamos os seus mandamentos. Quem diz: eu conheço a Deus, mas não guarda os seus mandamentos, é mentiroso, e a verdade não está nele. Naquele, porém, que guarda a sua palavra, o amor de Deus
é plenamente realizado. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, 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 aleluia. Senhor Jesus, revelai-nos o sentido da Escritura. Fazei o nosso coração arder quando nos falardes. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os dois discípulos contaram o que tinha acontecido no caminho. E como tinham reconhecido Jesus ao partir o pão, ainda estavam falando, quando o próprio Jesus apareceu no meio deles e lhes disse: a paz esteja convosco. Eles ficaram assustados e cheios de medo, pensando que estavam vendo um fantasma. Mas Jesus disse: por que estáis preocupados? E por que tendes dúvidas no coração? Vede minhas mãos e meus pés. Sou eu mesmo. Tocai em mim e vede. Um fantasma não tem carne nem ossos, como estás vendo que eu tenho? E dizendo isso, Jesus mostrou-lhes as mãos e os pés. Mas eles ainda não podiam acreditar, porque estavam muito alegres e surpresos. Então Jesus disse: tendes aqui alguma coisa para comer? Deram-lhe um pedaço de peixe assado. Ele o tomou e comeu diante deles. Depois disse-lhes: são estas as coisas que vos falei quando ainda estava convosco. Era preciso que se cumprisse tudo o que está escrito sobre mim na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos. Então Jesus abriu a inteligência dos discípulos para entenderem as Escrituras e lhes disse: assim está escrito, o Cristo sofrerá e ressuscitará dos mortos ao terceiro dia. E no seu nome serão anunciados a conversão e o perdão dos pecados a todas as nações, começando por Jerusalém. Vós sereis testemunhas de tudo isso. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Queridos sacerdotes, queridos romeiros, queridos irmãos e irmãs que nos acompanham através da TV Aparecida, a palavra de Deus no Santo Evangelho traz a nós este grande encontro do Senhor ressuscitado com os seus santos apóstolos. Eles estavam com medo, eles estavam com o coração fechado, eles estavam em grande tristeza, porque ainda tinham os olhos fixos no sofrimento apenas e na morte e no túmulo do Senhor Jesus. Mas Jesus, nosso Salvador, Jesus o vivente, Jesus, aquele que venceu a morte e ressuscitou gloriosamente, Jesus coloca-se no meio deles. E Jesus revela a grandeza do seu amor, diz a palavra no versículo 45. Jesus abriu a inteligência dos discípulos para entenderem as Escrituras. O que eles precisavam compreender das Sagradas Escrituras? Que o Senhor Jesus, aquele que passou pela morte e pela cruz, Ele ressuscitou. Ele é o vivente. Ele está vivo e viverá por toda a eternidade. E Ele apresenta o caminho para a vida. Jesus, Ele tem uma palavra sobre a morte. Jesus tem uma palavra que faz com que todos nós compreendamos este grande mistério, que não morreremos para sempre, mas nele todos nós também iremos ressuscitar, porque Ele é nossa ressurreição, Ele é a nossa vida. Os apóstolos, quando ainda não tinham esta iluminação, quando ainda eles estavam com a sua inteligência obtusa, eles estavam fechados, viviam no medo. Mas quando eles tiveram a sua inteligência iluminada pelo rosto resplandecente do Senhor ressuscitado, surgiu neles a alegria. E ainda mais, podemos ver na primeira leitura do livro dos Atos dos Apóstolos, como Pedro, antes um homem com medo, um homem que negou Jesus, um homem que estava fechado, agora iluminado por Cristo, sua inteligência iluminada pela fé do Senhor ressuscitado, Pedro está pregando a palavra, Pedro está testemunhando Jesus, Pedro está anunciando que o Senhor Jesus, Ele é a nossa vitória, e está chamando a todos para que se convertam, acolham a salvação que nos é proposta por Jesus vivo e ressuscitado. Queridos irmãos e irmãs, quantas vezes também vivemos prostrados? Por que não nos deixamos iluminar pela luz da fé, pela vitória de Cristo, pela sua ressurreição? Quanto tempo vivemos sofrendo por um luto, porque pensamos que nossos queridos familiares falecidos, as pessoas estão na sombra da morte. Não compreendemos ainda a grandeza da ressurreição de Cristo, dos seus efeitos na nossa vida após o nosso batismo e o nosso caminho de fé. Hoje, aqui, aos pés da Virgem Santíssima, Nossa Senhora Aparecida, todos nós somos chamados a suplicar a sua intercessão, para que também tenhamos a nossa inteligência iluminada pela fé, a fé na ressurreição do Senhor. E com a nossa inteligência iluminada pela nossa fé, a fé da Igreja Católica, também possamos ter a grandeza de ver o rosto resplandecente do Senhor ressuscitado,
assim como os discípulos de Emaús, que o contemplaram no pão partido, nós possamos, cada dia, cada domingo, contemplar o Senhor ressuscitado, o seu rosto resplandecente na Santíssima Eucaristia que devemos participar. Que possamos também contemplar o Senhor Jesus na Sagrada Escritura, a leitura da Palavra de Deus que fazemos em nossa casa, em nosso lar, a leitura da Palavra de Deus que fazemos nos grupos de família, nos grupos bíblicos, nos grupos de reflexão, e a Palavra de Deus que ouvimos especialmente participando da Santa Missa. É o Senhor que vai iluminando a nossa inteligência, é o Senhor que vai acalentando o nosso coração para que compreendamos que Ele está ao nosso lado. Ele vive, Ele reina para sempre e reinará por toda a eternidade. E com Ele também nós reinaremos. E sejamos, queridos irmãos e irmãs, todos nós, testemunhas do Senhor ressuscitado, assim como o apóstolo Pedro, saindo deste santuário, retornando para nossas casas, retornando para nossas famílias, tendo diante dos olhos esta imagem gloriosa da Virgem Santíssima, todos nós possamos dar esse bonito testemunho. O Senhor ressuscitou, o Senhor vive, e eu, em minha comunidade, vou testemunhá-lo, participando mais ativamente da minha igreja. Em minha família, vou testemunhá-lo, porque também quero que os meus possam fazer esse processo de conversão e possam viver na alegria, na fé e na esperança o seu cotidiano, a vida de igreja, como católicos praticantes. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, elevamos confiantes nossas preces e suplicamos humildemente. Deus da vida e da paz, ouvi-nos. Deus da vida e da paz, ouvi-nos. Fazei renascer em vossa igreja a força da esperança e a profecia da solidariedade, da compaixão e da libertação. Deus da vida e da paz, ouvi-nos. Fortalecei nossas comunidades na fé e fazei-as buscar sem cessar a presença de vosso reino. Deus da vida e da paz, ouvi-nos. Concedei a vosso povo vossa luz divina, para que possa vencer suas dificuldades e superar as fraquezas humanas. Deus da vida e da paz, ouvi-nos. Tornai fecunda nossa vida cristã, para que a prática da fé seja um testemunho vivo da alegria pascal. Deus da vida e da paz, ouvi-nos. Senhor Deus, obrigado por vos ter de sempre conosco paciência e compaixão. Isto vos pedimos por Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Amém. Liturgia Eucarística, partilhar e agradecer. É sublime o gesto da partilha da vida, dos dons e dos bens.
Quem partilha reconhece quanto amor o Senhor nos tem. Você que está aqui presente no Santuário Nacional poderá fazer sua oferta pelos cofres espalhados ao longo dos corredores. Você que nos acompanha pela rede Aparecida de comunicação, ligue para nós 0300-210-1210 ou utilize o QR Code que agora aparece na sua tela. A todos que doam, muito obrigado. Cantemos. Trazemos as nossas ofertas. Vê com bons olhos nossas humildes ofertas. Tudo que temos seja para ti, ó Senhor. Vê nossas humildes ofertas, tudo que temos seja para ti, ó Senhor. Obrigado. Orai, irmãos e irmãs, para que esta nossa família reunida em nome de Cristo possa oferecer um sacrifício que seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Sua Santa Igreja. Aceitai, Senhor, os dons da Vossa Igreja em festa e concedei o fruto da eterna alegria a quem destes motivo de tão grande júbilo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação proclamar a vossa glória ao Pai em todo o tempo, mas com maior júbilo louvar-vos neste tempo, porque Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele continua a oferecer-se por nós, e junto de vós é nosso eterno defensor. Imolado já não morre, e morto agora vive eternamente. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra, também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam um hino à vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo. Santo, santo, Hosanna, Hosanna,
Senhor, em nome do Senhor. Verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, e aqui convocada no dia que Cristo venceu a morte e nos fez participantes de sua vida imortal. Que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com nosso Bispo Orlando e também com Dom Sérgio, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos
por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém, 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 amém. Guiados pelo Espírito Santo, que ora em nós e por nós, elevemos as mãos ao Pai e rezemos juntos a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhes, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus. Eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Chegamos ao momento da comunhão. Querido irmão, querida irmã, você aqui presente, se aproxime dos cordões de isolamento, ao longo dos corredores do Santuário Nacional, também nos corredores internos, realize sua comunhão diante do ministro da Eucaristia e com tranquilidade conceda espaço para que todos possam se aproximar. Você que reza conosco através da rede Aparecida de comunicação, faça sua comunhão espiritual. Cantemos. Se meu Pai
sempre comerdes em minha carne, viverá em mim, como eu vivo no Pai, eu graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Um instante de silêncio, adoremos o Senhor presente em nós, no meio de nós. Oremos. Senhor, olhai com bondade o vosso povo e fazei chegar à incorruptível ressurreição da carne aqueles que renovastes pelos sacramentos da vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E neste momento nós queremos voltar o nosso olhar e o nosso coração para a imagem querida de Nossa Senhora Aparecida. Vamos estender nossas mãos para ela e renovemos nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos
e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Agradeço o Padre Domingos por me ter dado a graça de presidir esta Santa Eucaristia nesta Basílica Nacional. Deus abençoe muito a todos nós, nos conceda sua luz para vivermos iluminados pela luz da fé, intensamente como discípulos missionários do Senhor, levando a grata alegria que Ele está vivo, nós o encontramos na palavra e na Eucaristia, e o testemunhamos no nosso cotidiano, em nossas comunidades e famílias. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, que pela ressurreição do seu Filho único, vos deu a graça da redenção e vos tornou seus filhos, vos conceda a alegria de sua bênção. Amém. Deus, que pela redenção de Cristo, vos concedeu o dom da verdadeira liberdade, por sua misericórdia, vos torne participantes da herança eterna. Amém. E vivendo agora retamente, possais no céu unir-vos a Deus, para o qual, pela fé, já ressuscitastes no batismo. Amém. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. O amém meio fraco. Vamos ver agora se vai ter alegria e entusiasmo nestes lábios e coração. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva Nossa Mãe! Viva a Rainha do Brasil! Esta alegria que precisamos partilhar. A alegria e a paz do Senhor sejam vossa força. Ide em paz. E o Senhor vos acompanhe sempre. Graças a Deus. Muito obrigado a você que rezou conosco aqui no Santuário Nacional. Também a você que nos acompanhou pela Rede Aparecida de Comunicação. Permaneça em nossa sintonia. É bom estar onde a mãe está. Até breve, cantemos o canto final. Regina Caeli, Leta.